Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Dani Viana do blog Gosto Feminino e no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz de acessórios nessa loja aqui, ó. Japa Bijuterias, tem até site www.japabijuterias.com.br. Fica lá em Madureira, no Rio de Janeiro. E, gente, vale muito a pena comprar os acessórios lá porque tem a qualidade boa. Sabe, até agora, assim, o que que eu comprei não ficou descascando, não me deu muita alergia, porque eu tenho alergia à bijuteria. Mas não me deu assim tanta alergia, ou seja, a qualidade não é das piores. E é muito, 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 muito legal lá. Tem bastante coisa, dá vontade de comprar tudo, eu fiquei louca. Mas eu não comprei muita coisa, não. Eu comprei assim o que eu realmente estava precisando. Então vem comigo pra ver tudinho que eu comprei. A primeira coisinha, gente, é este arquinho aqui, olha. Foi R$5,50. Ele é de trancinha, sabe? Eu tava louca por um arquinho desse e eu só via de trancinha loira. Nunca vi pretinho assim pra eu poder usar. E eu nunca usei, né? Como vocês podem ver, tá com preço ainda. E ai, eu achei fofo, gente. Eu já tô pensando já num vídeo aqui com um monte de tipo de penteado usando esse arco, sabe? Então aguarde aí que vai ter vídeo novo sobre isso. Outra coisa que eu tô incomodada, se vocês repararem, minha mão tá com uma alergia, tá? Mas tá bem melhor. Mas eu vou ter que gravar vídeo, então por isso que ela tá assim manchada, é alergia a limão. Mas não fiquem agoniados, tá? Mas eu tenho que falar pra vocês, né? Senão vocês vão pensar, o que aconteceu com a sua mão, Daniela? Mas é isso. Outra coisinha que eu comprei, que eu já tô usando super, eu tô usando muito, é essa choker aqui, ó, que ela fica assim, muito bonita. Ó. Ela foi R$16, foi mais carinha, mas ela é bem diferente, ó. Ela é bem bonitona. Eu acho ela muito, muito linda. E é muito confortável, sabe? Não fica apertando, ela é ótima. Comprei esta outra aqui, choker, que é tipo uma solitariazinha, né? Que o pessoal fala, tá do lado contrário, assim, ó. Tem gente que chama de solitária, tem gente que, sei lá, chama de um monte de coisa diferente, mas ela fica assim. Eu acho isso muito lindo, foi R$5. Eu já usei muito também. Essa aqui vale muito a pena, tá super em alta. E tem de vários tipos, né? Tem dessa aqui, que é brilhosinha aqui, como se fosse um Swarovskizinho. Tem também de conchinha no meio, tem de pérola, tem vários tipos lá. E eu comprei esta. Comprei esses dois brinquinhos aqui, gente. Olha que coisa mais linda. Esse aqui é menorzinho, esse aqui é maiorzinho. Cada par foi R$2,50. Eu já usei e é maravilhoso. E eu comprei para poder fazer parzinho, porque eu fiz o segundo furo na orelha, aí vai ficar bonitinho um maiorzinho e um menorzinho, sabe? Eu comprei por causa disso. E também pensando nesse meu segundo furo que eu fiz, eu comprei este conjuntinho aqui, que vem prata, rose gold e dourado. Aí tem a bolinha e a argolinha. Foi R$13,50 todos esses aqui. Eu já usei o prateado e fica bem bonitinho. Gente, só porque eu tô gravando neste momento, o Ted resolveu latir para os cachorros que estão passando na rua. Então, se vocês estão escutando, ó, um barulhinho de fundo de latido de cachorro, é o Ted querendo se manifestar e conversar com a vizinhança. Então, tá tudo bem. Comprei também este outro brinquinho, que ele é assim, olha. Deixa eu te mostrar, ó. Ele é pretinho com prata e ele é daquele tipo assim. Que também é muito legal, é muito confortável de usar este brinquinho, não fica machucando. Ele foi R$10, foi um pouquinho mais caro, mas ele tem essas pedrinhas aqui, ó, então ele é mais trabalhado. E eu já usei ele junto com esta choker aqui, ficou incrível, ficou muito lindo. E é isso, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, de mais um vídeo. Mais um vídeo pra esse Veda que já está acabando. Confesso que vou sentir saudade dessa loucura, sabia? Eu tô amando a interação de vocês aqui nos vídeos. Muito obrigada pelo carinho e até o próximo vídeo. E não se esqueça de se inscrever no canal se você for novo por aqui. Um beijo. Tchau!